Fala galera, beleza? Robert Murphy na área, você está no Tentando Play, bora de gameplay de Resident Evil 4 Remake. Galera, é o seguinte, hein? Último boss aqui, estamos no nível intenso, novo game, não é new game mais, é novo game. Pra quê? Pra tirar o rank S+, tá ligado? Olha o que aconteceu, galera. Ó, na batalha final, hein? Tô aqui até com a participação do Mano Game aqui, show de bola, canal também, ó galera, ó. Ó. Adivinha aqui que tá do meu lado e eu não consigo mexer por nada. Tô apertando tudo aqui, já dei pausa, já entrei no menu, já fiz tudo aqui e não tá saindo, galera. Brincadeira. Ah, mano, mostrei até pro Mano Game aqui, que é canal também, galera. Depois vocês colam no nosso canal aí, se inscreve, compartilha aí, ó. E ajuda a gente a crescer cada vez mais, beleza? É nóis. Brincadeira, ó. A um passo da final.